Aí, galerinha do YouTube, hoje aqui amanheceu assim na chácara, ó. Gostaria de mandar um salve aqui pro Rodrigo Nunes, o homem das feiras de carro de Salvador. Gostaria de mandar um salve também pro Cleiton Wagner, da Joana Bezerra em Recife. Esses são os caras. Ó, galerinha, o que foi que eu consegui encontrar hoje aqui. Olha, eles chamam de caçaco, bichinho bem bonitinho, ó. Tá aqui nas plantas aqui na chácara, ó. De frente mesmo de minha casa. Natureza é show de bola.